Achei que era um filme bastante bom. O filme é absolutamente genial. Acho que ele, não só como realizador, como ator, está brilhante. Está muito bem feito. Em termos de história, é bastante interessante. Eu gostei muito do filme. Surpreendeu-me pela positiva. É um espetáculo, gostei muito. Grande filme, não tenho dúvidas absolutamente nenhumas que vai ser um grande sucesso militar. Adorei o filme, maravilhoso. O filme é muito bom, portanto, levante esse rabo aí da vossa cadeira e venham ao cinema. Vão curtir.